No vídeo de hoje eu vou estar mostrando como fazer muda do cacto orelha de coelho. Bem, então você aí que ainda não é inscrito em nosso canal, inscreva-se, ative o sininho para receber as nossas notificações de vídeo. Então eu vou estar mostrando como fazer através da estaca. Então vejamos, aqui temos uma que dá para fazer a nossa muda. Vejam, ela não está muito bonita porque esse cacto pega muito sol. Mas essa aqui dá para fazer tranquilamente a nossa muda. Aqui temos duas estaquinhas que servem para fazer as nossas mudas do nosso orelha de coelho. Agora eu quero dar um lembrete importante para vocês, gente. Vejam isso aqui, são luvas de couro. É, para você lidar com esse cacto, é importante que você use luvas, porque isso aqui tem uns micro-espinhos que ele pode provocar uma irritação bem grande na sua pele. Então use sempre luvas para lidar com ele. Então, gente, aqui nós temos duas formas de estar fazendo a nossa mudinha do cacto orelha de coelho. Uma forma é areia grossa de rio, só areia. Você pode introduzir sua mudinha aqui nessa areia. E a outra forma é essa aqui. Essa aqui é uma terra de plantio, é composta por areia de rio, humus de minhoca e casca de arroz carbonizado. São esses três componentes que compõem ela. Então aqui é a mesma coisa, você vai introduzir sua estaquinha. Então, gente, agora que você já plantou elas, você vai fazer uma pequena rega nelas, é coisa pouca, gente, é somente para umedecer o substrato dela, não é para encharcar. Esse aqui é diferente das outras plantas que a gente mostra como fazer mudas. Esse aqui é só para umedecer, porque como isso é um cacto, então ele tem que ficar só umedecido, de preferência assim na parte externa dele. Aqui eu vou mostrar para vocês uma muda que eu já fiz, acredito que faz uns 3 meses, dois a três meses que eu coloquei ela aqui na areia. Vejam, só areia. Vamos ver se ela já tem raiz, vamos ver como que está a situação dessa planta aqui, gente. Então vejam, já tem raízes. Já criou raiz, ela está uns 2 ou 3 meses aqui. E vejam uma situação aqui. Eu devo ter exagerado um pouco e ela está bem molhada a raiz. Então cuidem para não fazer isso. Veja que ela já está começando a ter problema na raiz. Então cuidem muito a rega. Foi bom ter mostrado isso aqui para vocês entenderem. Olhem como ele tem raiz, mas as raízes não estão tão saudáveis porque estava um pouco umedecida essa areia. Então é pouquíssima água mesmo. Só umedecer o substrato de plantio deles. Então, depois de um determinado tempo, gente, que vocês fizeram suas mudinhas, vocês vão passar elas para um vaso como esse aqui, vão ter belas plantas assim. Mas nesse momento agora, vocês vão deixar ela em um local sombreado, que pegue uma boa iluminação, para depois estar passando ela para o vaso. Pouca umidade e aguardar ele se desenvolver. Então, esse foi o vídeo sobre como fazer muda do seu cacto orelha de coelho. Se gostou do vídeo, deixe seu like, compartilhe e até o nosso próximo vídeo.